Não querendo dar muitos spoilers, a capa do livro Está o Gato, que vai ser, no fundo, o que vai fazer com que a história toda se desenrole, porque esse gato vai morrer atropelado, e não posso dizer mais, porque vocês vão ler o resto. Something. That cat was dead. That brings things back. Cheers. Mas a partir daí muitas coisas vão acontecer, coisas que provavelmente não se desejariam que acontecessem. Forças obscuras, digamos, vão surgir e muitos céticos vão deixar de o ser. E penso que no fundo a mensagem que este livro tenta transmitir é até que ponto estamos dispostos a fazer alguma coisa para termos benefícios dela, ou, independentemente das consequências que possam trazer. A linguagem do livro é acessível, mas eu acho que todos os livros de Stephen King são acessíveis, no fundo, tirando alguns mais técnicos. Por técnicos digo que tenham mais linguagem virada para a parte de si, não assim, mas de resto a linguagem é sempre bastante acessível. E há sempre aquele mistério no início, portanto, se se sentirem um pouco desmotivados porque não está a acontecer nada, não fiquem, porque vai acontecer e tudo tem a sua razão de ser. O filme não vos posso recomendar ainda porque eu não o vi e provavelmente não o vou ver porque eu tenho muito medo dessas coisas e já me disseram que ele consegue ser um pouco mais assustador que o livro, portanto, eu não me vou meter aí. Mas se quiserem, também vamos deixar aqui o trailer. E foi o vídeo de hoje. Obrigada por assistirem. I know what you're thinking of doing. But they don't come back the same.